E hoje te ensino espanhol com a caixinha da pasta de dentes, hein? Palavras importantes que você talvez não conheça em castelhano. Vem comigo! Começando então com pasta ou crema dental. Pasta ou crema dental. Caries. Caries. Esmalte. Esmalte del diente. Esmalte del diente. Placa. Placa. Formación de placa en los dientes. Encía, encía, gengiva. Sarro, sarro, tártaro. Mal aliento, o sea, mau hálito. Blanqueamiento, blanqueamiento. Sensibilidad, sensibilidad. Olha só quantas palavras a gente aprendeu aqui com a caixinha escrita em espanhol. Preste sempre atenção aí nos produtos que você acaba comprando, que você pode aprender uma palavra nova em castelhano. E aí, você conhecia todas essas palavras? Te ajudou? Melhorou o seu espanhol? Então deixa aquele super like, comente, compartilhe, assista todas as aulas já disponíveis aqui no canal e também visite o portal do canal Espanhol Fácil para Brasileiros, www.espanholfacilparabrasileiros.com. A gente se vê para próximas aulas e dicas. Hasta luego! Tchau!